Tudo preparado. Podemos partir. Vire à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
siga em frente. Siga em frente. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vire à direita. Chegou ao seu destino.